Boa noite, senhor presidente, aos demais que acompanham a mesa, nobres colegas vereadores, também vereadora, a imprensa escrita e falada, os ouvintes da Rádio Cacique, nossos internautas, que está sempre nos acompanhando, também pelo Twitter, também, que Deus abençoe a todos, seja bem-vindo, nossa camarada. Eu quero cumprimentar a todos aqui presentes, que está conosco, vou citar nome, vou deixar alguém sem poder mencionar, mas sejam todos bem-vindos, quanto também aos servidores da casa. Senhor presidente, eu gostaria, nesta noite, de solicitar ao senhor prefeito, bem, de forma também especial à secretaria responsável, Secretaria de Obras, na Avenida Luiz Soderini Ferracil, que liga ali o Castelani ao Bosque dos Pinheiros. Eu não tive tempo para ir lá observar, mas ontem tive uma cobrança de uma moradora em que existe uma cratera, um buraco enorme, já próximo na entrada da Avenida Josefina Giovanna Rossi, diz que está correndo muito perigo devido ao que está ao lado da própria calçada. E ela até citou-se tem um ponto de ônibus próximo, que é fácil ali de uma pessoa terminar caindo dentro daquele buraco lá. Então, gostaria de pedir, vou estar passando também no local, gostaria de pedir desde já à secretária que possa tomar devidas providências. E também estaria comentando na semana passada, senhor presidente, está claro a respeito da situação do nosso Brasil, da crise, e existem coisas que, como o prefeito tem se colocado à disposição e na melhoria da saúde, em alguns pontos aí que de outras secretarias também tomando as devidas providências. E o que eu gostaria de comentar, já foi até comentado outras vezes, parece que foi o vereador o Binga, parece que trouxe esse assunto também, mas de uma forma diferenciada, a respeito de limpezas nas calçadas. Gostaria de pedir ao Poder Executivo que pudesse fazer uma campanha de conscientização e, em contrapartida, nisso que eu vou ressaltar, o senhor prefeito deveria estar investindo esses recursos em outros setores, principalmente na área da saúde, que é um setor carente e que muitas pessoas estão sofrendo em nosso município, precisando de um apoio na área da saúde. E visto que nós temos uma empresa que ela é contratada para limpar, para fazer a carpinagem, né, das calçadas, eu acredito que 8 metros, a maior parte dos terrenos das casas do nosso município, ela está em torno de 8 a 10, 12 metros aí de testado, ou de frente aí da calçada. Eu acredito que se cada morador fizesse a limpeza da sua casa, do seu terreno, daquilo que lhe pertence, não precisaria de estar ali alguém carpindo em frente à sua casa. E esse valor do que o prefeito paga poderia estar investindo, claro, o prefeito pode estar propondo essa conscientização, e em contrapartida desse investimento em outros setores aí que realmente estão com muita necessidade. E o prefeito se responsabilizasse no seu, nas suas responsabilidades, que seria as áreas que pertencem à prefeitura, que mantesse também limpo, né? E assim teremos uma cidade limpa, uma cidade linda, uma cidade totalmente organizada. Porque a gente percebe, são coisas mínimas de casas, que a gente percebe matos altos na calçada, gramas. Eu acredito que 15, 20 minutos que eu, Flávio de Carvalho, Bruno, doutor Guaciro, qualquer um dos vereadores aqui parar para limpar, é um exemplo que eu estou dando, parar para limpar a frente da nossa casa, isso vai ficar lindo para todos nós e para todas as pessoas que passarem, vai ver que o nosso bairro realmente está contribuindo com a parte da limpeza. Bem como também a responsabilidade da prefeitura naquilo que lhe cabe.
tenho, não somente eu, mas todos os vereadores, estamos tendo diversas cobranças e mais do que direitos dos moradores do bairro Canciã. E até vou ler aqui uma, eu não estou ciente dessa reunião, mas o Matheus até que me comentou, ou seja, eu não fui convidado para essa reunião, mas o Matheus até me convidou dessa data, que tem uma data marcada, deu reunião próxima aos moradores, junto com os moradores do bairro Canciã, e recebo o e-mail da Letícia Rodrigues Aranha, no qual ela diz: prezado vereador, não sei se você está a par da situação aqui do bairro Canciã, porém montamos uma comissão de moradores do bairro e estamos em busca de melhorias. Já fizemos duas reuniões com o prefeito Rodrigo, onde JR, Júnior Prazanotto, no caso, né, Tambu, Bruno, Flávio estavam presentes, porém nada de solução ao bairro, só estamos nas promessas. Não pedimos nada de impossível ao prefeito, apenas pequenas coisas para melhorar nossos dia a dia e que de ninguém transita ao bairro como no caso. Volta da retirada das podas de árvore, manutenção das ruas, ônibus, cascalhamento de 3 ruas principais do bairro, limpeza de matos e sujeira do bairro, ronda policial, projeto de esgoto e asfalto. Como pode ver, os itens acima são simples da prefeitura resolver, porém o prefeito parece ficar com descaso a nós moradores. Haverá uma reunião geral do bairro, onde todos nós do bairro vamos cair em cima da prefeitura e de vocês, vereadores, que foram eleitos para nos auxiliar. É complicado morar no bairro sem nenhuma infraestrutura, conviver em meio à poeira e sujeira e bichos peçonhentos que vêm devido à sujeira e mato alto. O prefeito não mandou sequer uma equipe de limpeza ao bairro. Estamos muito descontentes com a administração e pedimos aos senhores vereadores que nos ajudem com as providências ao nosso bairro. Obrigada. Então, gostaria, senhor presidente, como até ela citou que não tinha observado o nome dos vereadores aqui, mas fiz a leitura no aspecto geral. Então, gostaria de pedir aqui, são direitos e deveres, né? Então, gostaria, já como o senhor prefeito fez essa reunião, e até com a presença do presidente também de vereadores, então sugiro aqui ao senhor prefeito, em apoio aos moradores, em que aquilo que é de competência da prefeitura, em que a prefeitura possa colocar no seu cronograma de trabalho, de obra, e realizar. Quanto também solicito ao senhor prefeito que faça, ou se já tem, que seja apresentado, o valor de custo da pavimentação asfáltica, quanto também da canalização de esgoto do bairro Canciã. Porque, quando entendo da parte de pavimentação, no meu próprio bairro eu paguei o asfalto, né? Nós pagamos o asfalto nos bairros. Alguns bairros são beneficiados quando a gente consegue, de imediato, recursos federais, que muitas vezes são difíceis. Lembro da época que consegui, em reunião realizada, doutor Guacírio, com os moradores do bairro Jardim Branil, na época, até Matheus Escarço participou da reunião, fiz essa reunião na igreja, em torno de quase 100 pessoas se reuniram, e na época passe propôs os dois projetos, projeto que não saberíamos quanto tempo íamos conseguir, ou outro mais rápido, que seria com apoio da população, com o pagamento dos moradores. E ali eles escolheram para a gente lutar na esfera federal. E naquela época a gente conseguiu, com o empenho da administração, os secretários que apresentou projetos, mesmo que foi um projeto gratuito ao bairro, mas a prefeitura pagou esse asfalto ao governo federal, esse empréstimo. Foi fácil, mas eu não vejo assim para o bairro Canciã, como se trata de chacras e no aspecto do bairro, da gente ter um asfalto gratuito para aqueles moradores ali. Então, como a Letícia ela diz que é difícil conviver, entendo, porque estive no bairro Morada do Sol poucos meses após já aderirmos o pagamento
do asfalto e pagamos o asfalto do bairro Morada do Sol para termos. Então, gostaria que o senhor prefeito apresentasse a proposta de pagamento para termos uma coisa mais rápida para o bairro Canciã. E vale ressaltar que, antes do asfalto, tenha a canalização do esgoto, né? Que tem que se prever o esgoto. O esgoto também ela é direito do contribuinte, do pagamento, até inclusive Cabral tem apresentado ultimamente leis em que dá toda a obrigação do proprietário a fazer o pagamento. Então gostaria de solicitar ao senhor prefeito, onde tem os direitos e os deveres, que possamos conciliar essas duas coisas e resolver a situação do bairro Canciã. Está faltando 10 segundos, senhor presidente, e gostaria de agradecer e desejar uma boa noite a todos.